mandando ver. No vício da batida, querendo se envolver. Um estilo diferente que prende e dá prazer. Eu sei que logo sente, te faz enlouquecer. Hey, galera! Tudo certinho com vocês? Tá tudo bem mesmo? Então, tá bom. Hoje eu vim aqui pra mais um vídeo de recebidos do mês. Já tava me cobrando recebidos. E sim, gente, tem muita coisa legal, muita coisa bacana que chegou nesses últimos dias. E aí eu vim fazer os recebidos do mês de agosto, comecinho de setembro. Já chegou muito mais coisa, mas aí eu guardo os recebidos de setembro mesmo. E bom, se você já gosta desse tipo de vídeo, aproveita pra dar um like aqui pra mim. Se inscreva no canal pra não perder mais nenhum vídeo. E agora vamos ver todas as novidades que chegaram aqui nesse mês. E, ai, tem muita coisa legal, gente, vocês vão amar. Então vem comigo pra não perder nada. Então vamos começar com essa sacolinha aqui da Nutrimerix. Gente, a Nutrimerix é uma marca super querida que tá sempre presente por aqui. E eles me mandaram body creme lançamento da linha NutriRich. Garante hidratação profunda para a pele durante os períodos mais frios. Tem semente de damasco e possui os poderosos óleos de trigo e soja, que proporcionam hidratação e maciez. Então é um hidratante corporal com óleo de damasco e vitamina E da Nutrimerix. Vamos sentir o cheirinho pra ver se é bom? Ai, delicioso, gente. Olha, esses tempos eu venho usando muita coisa de damasco, então tô tendo certeza que eu amo hidratante, perfume, coisas que tem damasco. Muito obrigada pelo carinho. Sempre um prazer ter vocês por aqui. Próxima coisinha que chegou, gente. Essa aqui chegou bem no comecinho do mês, que é da Maggi, gente. Olha só. E aí veio uma frigideira da Rochedo, porque eu, dona de casa, amo ganhar frigideira, panela, essas coisas. Porque, gente, a gente sempre precisa ter uma boa. E estraga, então, se a gente não cuida, estraga. Então é bom ter sempre novas, entendeu? E aí a novidade de Maggi é: Bianca, prepare-se para a grande revolução culinária. O sabor do filé de frango como você nunca imaginou. É, chegou o Maggi Ideias para Filé Suculento. Então são três opções de filé suculento, de tomate e ervas, alho e cebola e ervas finas. E o que que é? É uma película. E aí você pega essa película temperada, você coloca o seu filé dentro da película e coloca na frigideira. E pronto, gente. Está temperado, suculento e delicioso. Bom, gente, já quero experimentar. Então aqui vem esses quatro sabores e diz que fica pronto o filé em 10 minutos. Amei, gente. Amei. Então muito obrigada, Maggi. Um prazer, viu? Agora de Nescafé, gente. Eu fui no evento lá em Santos. Quem me acompanha no Instagram viu. Que foi pro lançamento deles, que é o Nescafé Expresso em grãos. E olha que mimo que eu recebi, gente. Feito com Nescafé Expresso. É um desenho do meu rosto feito com a borra de café. Olha que amor, gente. E o artista estava fazendo lá no evento, lá em Santos. Eu amei esse quadro. Muito obrigada, Nestlé. É um carinho incrível, ó. Você vai pra sala de decoração. Muito obrigada, viu? Nescafé, é um prazer ter vocês comigo. Próxima caixinha. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Que é da Eudora, gente. A Eudora me mandou essa caixinha em comemoração ao Dia do Batom. O Dia do Batom foi dia 29 de julho, gente. Caixinha de julho perdida por aqui. E olha só, Bruna Marquezine arrasane. E aí, nós acreditamos no batom como forma de expressão. E aí veio vários batons aqui, ó. Batons e lápis pra boca. E aqui veio um top coat brilho para lábios. Dá um efeito de verniz. Então você passa o batom e depois você aplica esse top coat. E aí veio o batom Pink Glam. Veio o Nude Confiante. Olha. Nossa, que mara. Mara, mara, mara. Um mais lindo que o outro. Vem os seus respectivos lápis para lábios, ó. Esse aqui é do Rosé Inspirador. Lindo, né, gente? E adorei essa ideia do top coat, pra você dar um brilho no batom, caso ele seja mate ou ele seja cremoso, e quer dar aquele efeito de verniz. Arrasou, Eudora. Muito obrigada pelo carinho. Foi um prazer receber essas novidades. Estava perdido por aqui, mas agora está pronto pra usar, que eu vou usar muito esses batons. Próxima sacolinha de Nesfit. Arrasou, mingau! E veio essa aveia mix com quinoa, cevada, milho e arroz, sem adição de açúcar. Você mistura, que tem o modo de preparo. Você pode colocar com mel, você pode colocar com fruta. Então você põe 2 colheres de sopa de Nesfit com 100 ml de leite desnatado, morno ou frio. É uma opção de lanchinho bem fit, bem saudável. E veio até, gente, o potinho para levar a porçãozinha, né? Você coloca fruta, granola, mel, o que você quiser. E aí você leva essa porçãozinha com você. Ai, Nesfit, amei, amei, amei. E também veio um caderninho de anotações.
Muito obrigada, Nesfit. Gente, eu amo as bolachas da Nesfit, amo tudo. E nunca experimentei esse mingau. Na verdade, eu experimentei em um evento. Sim, um evento. O evento de cereais matinais tinha esse mingauzinho. E é uma delícia. Então, muito obrigada, viu, Nesfit? Agora, vamos para os recebidos de Vizcaya. Vizcaya lançou recentemente essa linha de hidratantes Sensations Collection. Esse aqui, ó, é o tamanho full size, flor de cerejeira e magnólia. E também tem essa daqui, que é o tamanho travel size. Então, é esse kit com várias fragrâncias e cores, né, do hidratante. Então, tem o roxinho, que é âmbar e lírio. O cereja e magnólia. E o vanilla e mel, que é o meu favorito, gente. Eu amo esse cheirinho de vanilla e mel, assim, sabe? Meu perfume é de baunilha, então eu adoro. E aí, esse é o lançamento da Vizcaya. Muito obrigada, Vizcaya. É sempre um prazer ter vocês por aqui. Próximos recebidos é da Ricoste, gente. E a Ricoste me mandou várias bases, olha só. De vários tons por aqui. 6 tons de base, tá? Essa base aqui, base líquida matte, toque aveludado, maior cobertura, efeito matte e secagem rápida da Ricoste. Bom, deixa eu dar uma olhadinha aqui no papelzinho. E aqui tem várias cores, eu acho que a minha cor, a bege clara, vai ser a clara. Então tem a clara, a bege média, a média e a escura. Então a minha provavelmente ou é a bege clara ou é a clara. Bom, vou testar, tô super animada, adoro testar bases novas e porque a gente sempre acaba conhecendo uma queridinha. Então, muito obrigada, viu, Ricoste? Próxima caixinha é da Jequiti. Jequiti coleção temática, a Viva Futurística, com tendências de makes metálica. Então vem essa necessaire super, hiper, master, blaster fofa, gente, com várias makes. Veio, ó, batom metálico da linha Aviva de Jequiti. Veio caneta delineadora. Veio essa máscara Extreme Drama. Mara! Veio essa também, que é uma máscara de cílios Scandalous, que é um formato bem diferente dessa aqui, ó, redondinha. Máscara Ultra Impact, também da Jequiti. Veio mais coisa, gente. Tem mais cores do batom metalizado dessa linha Aviva, ó, várias cores. E pra finalizar, vamos lá. Uau! Nossa, amei esse aqui! Vieram quatro cores de esmalte, inclusive esse Marte aqui, eu amei, que é um holográfico meio... Ai, gente, maravilhoso. Veio o Saturno, Júpiter e Vênus. Então, cores de esmaltes metalizados, lindos, da linha Aviva da Jequiti. Muito obrigada, Jequiti. Primeira vez que eu recebo em casa as coisinhas da Jequiti. Adorei muito, muito, muito e vou super usar, gente. Arrasou. Bom, da iCase, que é a marca de case que eu amo de paixão, que são as minhas cases favoritas. Todas ou a maioria delas são da iCase Brasil. E eu recebi essas cases, gente. Essa aqui, toda de viagem, ó. Vendo? Com uns carimbos de visto, né? Essa aqui, que parece um sorvete de flores. Essa aqui que tá escrito, amar a Deus sobre todas as coisas, linda, amém. Essa outra de nuvenzinha, gente, que é muito fofa. E tem essa também escrito Bianca. Tem uma que eu já estou usando, que é uma de sereia, que todo mundo pergunta. Ai, que case maravilhosa. É da iCase, gente. Eu vou deixar uma foto pra vocês aqui verem. Mas quem me segue no Instagram vê sempre eu fazendo selfie, fotos, enfim, com ela. E gravando por aí. Eu tô usando muito essa case. Muito obrigada, iCase. Eu amei, amei, amei. As cases deles são muito boas. Próxima sacolinha da Sephora. E eu fui num evento da MAC Cosméticos, gente, recentemente. E a maior novidade é que agora vende MAC na Sephora. Então, assim, era o que faltava pra Sephora ficar ainda mais maravilhosa, né? E aí eu recebi nada mais, nada menos do que o iluminador mais mara da vida, do mundo, que é o Soft and Gentle. Gente, esse iluminador, ele é lindo demais, eu sempre quis ter ele. E é o que eu tô usando. Ele é muito maravilhoso, gente. Ele é show de bola. Bom, MAC MAC por si só já faz o... Já fala, né, gente? Aí vem esse daqui que é o batom Ruby U, que é o número 1, né? O vermelho número 1 da MAC. É o famosinho. Acho que pra quem não tem batom vermelho, o primeiro batom vermelho é o Ruby U. Ele é lindo, lindo, lindo. Aí veio também essa máscara que é a Insta Curl Lash. Essa máscara é maravilhosa. Olha o segredo dela, gente. Ela curva e descurva o aplicador. Ó, tá vendo? Tá curvadinho. Reto. E aí, pra finalizar, veio esse aqui que é um lápis.
preto. Mara, super macio. Tem muito o que falar, né? Muito obrigada, viu, pessoal da MAC, pelo convite. Eu amei cobrir a novidade, eu amei estar nesse evento e amei também os presentinhos, é claro. Agora, da The Body Shop, gente, veio esse aqui, que é o hidratante, que é esse hidratante manteiga Body Butter. E a The Body Shop comemora 25 anos da Body Butter, então faz 25 anos que a marca tem a famosa manteiga corporal, gente. Eu amo isso aqui, e essa aqui é fragrância nova, lançou recentemente. Ai, gente, isso aqui é fim do mundo, de tão boa. Muito boa. Essa de framboesa, eu tenho a de blueberry, também é maravilhosa. E eu falo, manteiga hidratante melhor que da The Body Shop tá pra nascer. Eu amo de paixão, super hidrata, ela é super consistente, dura horrores e eu amo. Próximo é de Melitta e é hashtag bebidas Melitta. Gente, vem essa eco bag pesadérrima, cheia de coisinhas. E o que veio aqui? Vieram duas canecas super ultra master blaster fofas. Olha só, gente, que fofa. A Melitta também é sempre muito presente aqui nos recebidos. E aí veio esse pote maravilhoso, cheio de cookies. Olha que delícia, pra tomar um cafezinho da tarde. Você chama alguém na sua casa pra servir um cafezinho, né? E aí você põe esses cookies. E aí veio o cappuccino sabor chocolate, o café com leite, aí veio o cappuccino tradicional e o cappuccino light, só que já está em uso porque eu amo de paixão. Gente, eu amo cappuccino, sério, eu amo muito cappuccino. Então esse aqui de chocolate, que agora eu estou de dieta, então estou tomando só o light, né? Mas esse aqui de chocolate é muito bom e o café com leite também é uma delícia, uma delícia. Bom, muito obrigada, viu, Melitta? Ai, gente, olha, já vou colocar na minha cozinha, maravilhoso, cheio de cookies. Eu não posso comer os cookies, então visitas que vêm aqui em casa tem cookies pra vocês. Próxima caixinha, gente, tá acabando, tá acabando. É da Mantecorp Skincare, gente. E eles me mandaram o Nove. Mantecorp Skincare entra na categoria de Nutri Cosméticos com o lançamento de Nove e Nove Biotin, gente. O Nove é um produto que combina colágeno hidrolisado, vitaminas, minerais de forma sinérgica para garantir uma ação anti-envelhecimento para a pele. E o Nove Biotin combina biotina com vitaminas e minerais que contribuem para o fortalecimento do cabelo, evitando queda e favorecendo o crescimento de novos fios, estimulando a produção de queratina das unhas e evitando a descamação. Gente, esse é pra mim, a minha unha super descama, eu tenho alongamento porcelana justamente porque a minha unha não cresce, ela descama muito. Então olha, eu vou começar a tomar o Biotin, é esse aqui, o azulzinho, que é o feito pra mim, né, porque é o que eu vou tomar. E esse aqui, que é o novo e normal, eu vou dar pra minha mãe, porque estimula, que cuida do envelhecimento da pele, enfim. Muito obrigada, viu, pessoal da Mantecorp, pelo carinho, por ter mandado essas novidades, é sempre um prazer, viu? E adorei a novidade de vocês, super aprovada, adorei. Próxima caixinha, essa aqui, gente. Ah, foi sim, gente, que são as fibras alimentares, Fiber Mais, da Nestlé, gente. Isso aqui é mara, e ó, está em nova embalagem. São fibras que ajudam o intestino a funcionar, dissolve rápido e tem zero calorias. E sem sabor, gente. Então são fibras alimentares, acho ótimo porque eu gosto de cuidar da alimentação. Me preocupo, né, com o funcionamento do intestino. Então, ó, veio duas águas também da Nestlé. Ó, iniciar um sachê por dia, progredir até 3 sachês de acordo com a necessidade. E também pode ir pra criança, mas tem que ter orientação com o nutricionista. Você também pode acrescentar tanto na água, quanto em saladas, iogurtes, frutas, tá? E aí tem essa embalagem, que assim ela tinha, ó. Vem 52 porções e essa aqui rende 10 porções, tá? E veio também essa bolsinha super fofa, bolsinha térmica, que dá pra levar as minhas marmitinhas, né, frutinhas do dia a dia. Então, muito obrigada, pessoal da Nestlé, adorei a novidade. E sim, gente, a gente não consome quantidade de fibra, né, necessária do nosso, pro nosso organismo. Agora, vamos lá, gente, tá acabando. É um recebidos da Luizance e olha só o tanto de coisa que veio. Gente, essa caixinha lotada de maquiagem. Veio
Gente, isso aqui é maravilhoso. É um trio, né, com contorno, iluminador e blush. Olha que lindo! Esse aqui é corretivo facial, então vem três cores também. O blush, o cor de corretivo e o de contorno. Blushes da linha Mulheres Incríveis. Veio esse trio de sombras para sobrancelha, que vem com um creminho, vem com os dois tons pra você aplicar na sobrancelha. E o meu, ó, provavelmente vai ser esse, que é mais terroso. Veio essa paletinha de corretivos. Gente, a Luizão está arrasando! Veio essa paleta também da coleção Mulheres Incríveis, né? Essa paleta é a super deslumbrante. Veio a paleta de corretivos coloridos, ó, compacto. Vieram duas bases, a Pro Matte e essa base Skin Complete, que é corretivo e base. O Balmy. Gente, olha que lindo! Tô amando, Luizão. Muito obrigada. Veio esse outro Balmy, que é da coleção Animal, sabor Tutti Frutti. E olha o cachorrinho, ai que amor. Vieram três batons mate. Veio esse Brown Double Effect, que é pra sobrancelhas. Adoro essas coisas diferentes pra sobrancelha. Nossa, isso aqui eu quero muito testar. Paleta delineadora, da linha Mulheres Incríveis, super gata. E um batom efeito mate, gloss efeito mate, dessa cor linda. Ai, Luizão, vocês arrasaram. Quanta make maravilhosa. Nossa senhora, arrasou. Amei. Muito, muito obrigada. Agora vamos para essa aqui, que é da Nutrimerics, gente. Nutrimerics em dobradinha aqui pra gente. E veio esse kit lindo. Olha essa necessaire que maravilhosa. Fina, linda, maravilhosa. Aquela que você tira da bolsa e fala, nossa, que menina chique. E aí, o que, que veio pra gente? Vamos ver. Veio esse creme para as mãos, que também é dessa linha de damasco, gente, ó. Mais uma novidade da linha NutriRich. Então, um creme para as mãos. E esse aqui, que ele é o best seller da marca, gente. A manteiga hidratante com óleo de damasco, para as áreas mais secas do corpo, evitando a área dos olhos. Então, é aquele hidratante concentrado para regiões mais secas. Olha, ele é uma manteiga, ó. Não é um creme, é manteiga. Ele é até oleosinho, sabe? Nossa, é muito bom! Meu Deus, sensacional! Arrasou, Nutrimerics, muito, muito obrigada, viu? Vocês, ó, sempre muito amorzinho, viu? Obrigada! Agora, para finalizar, temos essa caixona de Chandelle, que é o Chandelle Mousse. Derrete o adulto em você, gente. É uma geladeirinha, gente, olha que amor! Sério, não aguento. E aí veio essa mãozinha de Chandelle, que é pra você brincar, cabe certinho o Chandelle Mousse aqui, você dá pra pessoa e devolve. Só que tem um pequeno detalhe, né? Aqui veio a necessairezinha de Chandelle Mousse. Está vazio, porque o Cauê comeu tudo, eu não tive nem tempo de comer, porque eu estava de dieta quando chegou, e não podia comer. E agora está vazio, gente. E eu sei que é maravilhoso, porque o Cauê comeu tudo, os três engradados com dois, ou seja, seis, e ele comeu tudo em dois dias, sabe? Sabe aquilo? Pois é. Então esse é o lançamento, ó, de Chandelle. Arrasou, Chandelle, muito obrigada. Adorei a marmiteirinha. E adorei essa mãozinha, gente. Os cachorros ficaram doidos aqui em casa com isso aqui. Muito, muito obrigada. Mas olha, Chandelle, eu não consegui provar. Então eu vou ter que ir lá comprar, porque meu namorado fez o favor de acabar com tudo. Ele amou. E acabamos os recebidos do mês, gente. Muita coisa legal, muita novidade. Quero agradecer todas as marcas que participaram do recebidos do mês esse mês, que mandou as novidades, teve esse carinho comigo. É sempre um prazer, viu? E me conta vocês aqui embaixo qual a novidade que vocês mais gostaram. Se tem alguma coisa que vocês já testaram e gostam muito, tá bom? É muito importante a interação de vocês e eu adoro. Já aproveita pra dar um like nesse vídeo se você gostou. Se inscreva aqui abaixo do canal para não perder mais nenhum vídeo. Um super beijo, fiquem com Deus e até a próxima. Tchau!